a semana do signo de Capricórnio? Como Capricórnio será? Capricórnio está falando sobre uma semana acelerada, uma semana rápida. Então, quer dizer, vai perceber que a semana vai passar e eles vão... Oi, peraí, passou a semana? Cadê? Isso acaba mexendo um pouco com as suas emoções capricorniano e capricorniano. Mas o farol tá tranquilo, dá uma olhada. Porque uma semana rápida, às vezes, a gente tem uma coisa, né? A gente quer tudo muito devagar, aí depois a gente quer tudo muito rápido, e quando é rápido, reclama, e aí o emocional... Quando é rápido, ficou... não dá pra fazer tudo o que a gente quer, né? Ficou um amarelo direto no parte amorosa, mas nós temos um verde no trabalho e um verde na casa. Por que isso? Porque vai ser rápido, vai ter resultado, só vai ter essa sensação de, ah, eu não tô tão bem. Então, esse amor não tem a ver com relações amorosas, esse amarelo, mas sim consigo mesmo. Né? Vamos dar uma olhada na carta... Olha, o ascendente em Capricórnio vai perceber a necessidade de tomar atitudes, vai sentir aí muito naquela aceleração, naquela vontade, isso vai ser bom para você. Agora, a carta da semana para Capricórnio, carta do Papa, uma semana que pede muito espiritualidade. E essa carta, ela tem uma dica muito legal, que ela fala assim, gentileza gera gentileza. Sempre. Então, coloca isso no teu dia a dia, capricorniano e capricorniano, que vai dar certo e as coisas vão fluir muito bem. Boa semana pra você. Boa semana.